do MG Record já está no ar e você vai ver na edição de hoje, em Governador Valadares, setor de ortopedia do anexo do pronto-socorro fecha as portas e reunião com a administração municipal, a diretoria executiva e membros da UPA é convocada às pressas. Duplo homicídio em Almenara começa a ser desvendado pela polícia. Uma mulher foi presa durante a investigação. A motivação ainda não foi esclarecida. Em Timóteo, no Vale do Aço, a PM acredita que um adolescente de 16 anos foi morto por engano. E mais, armas são apreendidas na operação na cidade de Piedade de Caratinga, além de porções de drogas. E dois casos impressionantes de acidente na BR-116, aquele trecho que um aniversariante de 82 anos morreu na última terça-feira. Esses e outros destaques você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.